Então, se a vida parar de me interromper, eu posso dar meu aviso. Olá, pessoal, meu nome é Owen. E sim, eu comecei muito bem. Não precisei usar D6 dessa vez. Não é um episódio de Isaac. Eu vim avisar que eu vou fazer uma live agora no dia 27. Eu espero conseguir fazê-la às 4 da tarde, como eu fiz da última vez. Afinal, eu tinha mesmo prometido uma live em fevereiro, né, na última em janeiro, e eu quero mesmo fazer uma live. Ah, o Rankino também mandou oi. Né, aí. Ah, Owen. Qual jogo você jogaria na live? Não sei, aí é que está. Eu estava pensando em Isaac, né, que está aqui à minha esquerda, ou Moemon. Mas eu estava pensando, bom, por que não deixar as pessoas escolherem também? Esses são todos os jogos que eu tenho na minha Steam. Então, por favor, prestem atenção na lista conforme eu vou rodá-la. Né, eu vou rodar até devagar. Dá umas pausas de vez em quando para vocês poderem olhar o que tem, o que eu posso jogar. Saca? Beleza? Aí sim, eu tenho Final Fantasy VII. Chapola me deu e eu bati uma aposta com ele que eu ainda não comprei, mas ele também não, então tá beleza. Bom, esses são os jogos que eu tenho aqui na Steam. E essas são as opções. E ou Isaac ou Moemon, ou algum jogo da Steam, ou algum jogo que vocês queiram até a geração de GBA, porque é fácil de baixar, né? E fácil de rodar. Eu espero que eu consiga fazer a live às 16 horas ou 16h30, porque assim eu vou resolver algumas coisinhas no sábado. Se tudo der certo, eu acho que vai ser legal pra mim e pra todos vocês, eventualmente, porque isso também vai acabar afetando meu canal. Mas eu não vou revelar o que é por enquanto, porque ainda não deu certo. Então, preferível que não fale nada. Bom, e é isso aí, vejo vocês no sábado, né? Se estranhar a minha voz é porque minha garganta tá um pouquinho zoada mesmo. E é isso aí. Valeu! Headless Horseman, eu te odeio muito. Na boa. Sério, comida de cachorro. Bom, tudo bem.